Recentemente em Toronto decorreu uma competição muito interessante, onde os aprendizes, os mais recentes, que estão no sector da construção civil, que terminaram os seus cursos, tiveram em competição aqui na cidade de Toronto. Foram eles representantes de várias províncias do Canadá, e incluindo, obviamente, aqui do Ontário, que foram muitos deles membros do local dos carpinteiros, Sindicato 27, aqui do Training Center, que lá tiveram. Vamos ficar aqui com as imagens desta competição extremamente interessante. Toronto acolheu a 22ª Anual United Brotherhood of Carpenters Marceneiros da América do Concurso Nacional de Aprendizagem no Roundhouse Park, no centro de Toronto, em agosto de 22 e 23. O concurso contou com alguns dos melhores jovens aprendizes de todo o Canadá, disputando o título de melhor na sua respectiva arte. Concorrentes em carpintaria, drywall, revestimento de piso e de construção com ferro foram obrigados a passar provas escritas, seguindo por construção de projeto durante todo o dia, muito intensivo. Primeiro lugar na categoria de carpintaria foi para Chris Urbas, local 343 de Winnipeg. Outros vencedores em primeiro lugar incluem James Trewall, local 675 Toronto, em drywall. Matt Daniel Moxon, carpinteiros local 27 em Toronto no piso, e Steve Ford, local 1009 Quebec, na construção com ferro. Foi ótimo ter a nova geração de carpinteiros mostrando suas competências para o povo de Toronto e pessoas de todo o mundo. O Sindicato dos Carpinteiros foi criado há 133 anos e neste momento tem 58 locais com 62 mil membros no Canadá. É óbvio que o futuro da construção civil no Canadá está em boas mãos. Vamos continuar a ter uma mão de obra com muita experiência e bem com um ensino fantástico através destes sindicatos que têm as suas próprias escolas de aprendizagens, os seus centros de treino, como é o dos carpinteiros local 27 aqui na cidade de Toronto. Todos os concorrentes foram membros de uma secção qualquer de carpinteiros sindicato no Canadá. Muito bem, parabéns a todos. Agora vamos apresentar um pouco da parada do Dia do Trabalhador que teve lugar aqui na cidade de Toronto na segunda-feira de feriado.
uma das maiores paradas aqui na cidade de Toronto, é a única que acontece no Dia do Trabalhador e que termina sempre na Exhibition, onde também é o último dia daquela feira que anualmente acontece aqui na cidade de Toronto. E em ano de política, obviamente que há sempre muitos políticos que também fazem parte desta parada. Vamos agora a ter mais bons conselhos dos nossos patrocinadores e logo a seguir eu vou conversar com a Milu, Malu, ou seja, essa é a marca dos sapatos da Maria Capodónico.